Presidente da República, no Liu Rei Camboja, discute cooperação econômica no comércio. Presidente da República, quarta semana, né? Hassorumal, o Liu Rei Reino Camboja, na Ronom Sihamoni, onde discute relação econômica no comercial entre Nação Ruam. Base festado, Timor-Leste resiste avanço macas e a relação diplomática, mas bem precisa aposta e a área comércio no econômico. Colia o Liu Rei. Liu Rei é um artista ainda, com sensibilidade no dar ema, é um artista. E é claro, no dar Liu Rei voto rei, ele é poder executivo, mas Liu Rei voto rei, muito com o governo, o parlamento, o senado, o povo, se apoia de uma casa. É nessa raca, via história, tinha diplomacia, 20 anos, há muito com o Camboja. E depois ao colia quando a tu reforça relações econômicas e comerciais e tu tem que hackar baúin los relações de relações diplomáticas formal, mas tem que buscar o ensa Timor Leste ou Camboja bel desenvolve relações comerciais econômicas. Exemplo ira governo mos até nona irané setor Ministério de Economia, Comércio e Indústria Atene. O Insa, Timormos, só se importa fósforos e Camboja. Bele caro Lituã, mas qualidade de água. E bele caro, mas vemos garante fornecimento alternativo. Estamos da Laruma, quando a crise volta Ruma, Vietnã la consegue a exportação baita, ou folha ensaio, tangueiras. Nesse ano 2009, a Xoi doce $300 a tonelada, saiba $900 a tonelada, esse mano ruanelaram. Neduni, nuda razão estratégica, Timor tem que diversificar, raina vê, importa ou exporta vaita, foz, que é alimento importante vai ter no povo. Encontro ne colhemos com a adesão Basian, Tamba Camboja apoia a adesão Timor-Leste em integração da organização regional ne e a Tineringrua Ruanulu Recintolum. Nunemos Timor-Leste no Camboja se assina acordo com a serviço aéreo, onde permite voo mensal ou se põe pen, mais dele, onde facilita passageiros xira ou xixina mais Timor-Leste, Tamba país ne geograficamente bicicleta xina. Além de se festarmos com vida Liu Rei Camboja na Rodom Sihamoni, a tu visita Timor-Leste. Equipo Cobertura, Jemen.